Ei, pessoal, boa tarde. Olha que visão maravilhosa que eu tenho aqui da janela de um quarto, né? Da minha casinha aqui da roça. E aí, hoje, sábado, a gente já fez bastante coisa aqui. Quer dizer, eu considero bastante. Quando a gente não tem que sair correndo, parece que rende. Olha a minha decoração ali em cima. Lindo, né? Eu fico visualizando essa varandinha aqui pronta. O piso dela ainda falta, ó. Tirar aquelas plantas dali. Usar realmente essa rede aqui, tirar essa bagunça. Mas enfim, enquanto a gente não faz isso, eu queria compartilhar com vocês hoje esse vídeo mostrando como que é a chuva aqui no meu jardim. Olha que maravilha. Aqui a gente está tentando fazer uma armação, colocar uma armação para aproveitar uma rama de abóbora. Vocês acreditam? Que saiu ali, a gente quer aproveitar. Vamos ver se a gente consegue. E tem muitas ideias que eu estou aqui no jardim para fazer. E estou pensando. É bom quando dá uma chuvinha assim, a gente para para pensar, refletir. Olha, tem um passarinho lá em cima da casinha, todo quietinho com a chuva. E a gente, inclusive, consegue visualizar melhor, né? Quando tudo refresca, é melhor, né? Visualiza o que a gente pode fazer. Então vamos lá, vou sair, vou mostrar ali por fora para vocês. E eu vou pegar uma sombrinha, que eu não posso me molhar, né? E vou dar uma andada com vocês ali para mostrar como é que tá o jardim, como é esse clima de chuva. É tão gostoso essa chuvinha aqui. Só falta aquele. Olha os passarinhos, que coisa linda. Já estão tomando conta. Só falta aquele. Como é que é? Bolinho de chuva. Não é? Mas vamos lá. Então, gente, ó, eu demorei um pouquinho sair dali de dentro, porque chegou um vizinho e tá ali atrás. E aí a chuva passou. Mas olha que bonito que está. Tá lindo, né? Essa serração novamente. Aqui, ó. Olha, olha a bagunça que tá essa varanda. Isso aqui eu vou fazer uma mesa, ó. Ele trouxe hoje, foi lá pilar um café, encontrou isso aqui. Essas madeirinhas eu tô tirando para ver se à tarde a gente faz mais um. À tarde não, à noite, né? Que não tem muito o que fazer aqui de tardezinha, daqui a pouco escurece. Aí a gente faz outra casinha. Queria fazer uma casinha de passarinho, aquela lá, um comedouro. E aí, substituir esse daqui, ó. Talvez colocar essa casinha aqui dentro, a outra maior em cima dessa, né? Que aí os bichinhos usam essa daqui pra ninho. Olha, canjiquinha que eu coloquei ali já comeram tudo. Agora minha mesmo tinha um ali. Tinha um aqui comendo. Essa armação a gente tá pretendendo colocar uma rama de abóbora pra subir aqui. Mas, com chuva na muleira ninguém faz nada, né? Olha que gostoso o barulhinho da chuva, gente. Olha. A rama é aquela ali. Esse canteiro não tá feito, vocês sabem, né? Olha só. Não sei onde eu vou colocar aquela buganville. Se eu planto ela no chão. De repente eu planto ela ali, ó. Depois faço um pergoladinho pra ela. Ela é de pergolado. Eu comprei pra colocar lá embaixo na entrada no portal. Eu não sei. Conseguimos plantar o pé de caqui, plantei aqui no meio. Olha só. Então, pessoal, parei, agora tô retomando de novo. Tá quase já escurecendo, nem sei que horas são. Eles estão conversando ali ainda, aí pedi licença para eu continuar o vídeo. Esse aqui é o pé de caqui que a gente comprou. Elas vieram tão sofridinhas, ficaram no sol, pegaram um sol danado. Então tá aqui no meio. Diz o meu marido que vai continuar esse canteiro ali fazendo de toquinho de madeira. Ele vai fazer aqui em volta tudo, enfim. Esse canteiro já teve várias fases, né? E ali dentro eu quero colocar as grandonas, sabe? As suculentas grandonas.
Aqui eu comprei também uma muda de. Essa fica arbusto de primavera. Eu tenho o quê? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis primaveras aqui. Então vou andando mais um pouquinho aqui pra gente conversar e aproveitar essa chuvinha gostosa, né? Falar de coisa boa, meu pinheirinho tá ali. Olha, essa jabuticaba era meu sonho, assim, ter uma jabuticaba no jardim pra gente poder sentar embaixo. Aquela árvore lá, ó, vou colocar aqui porque eu não posso mexer pra explicar pra vocês, que tá acima, encostadinho aqui no telhadinho da casinha, tá vendo? É uma jabuticabeira. E na beira do barranco, olha só como ela tá. É, eu espero não ficar deste tamanho as jabuticabas, mas eu acho que se a gente for podando, e essa jabuticaba agora é tudo enxertada, né? Eu acho que a gente controla, porque no jardim a gente não pode ter árvores tão grandes, né? E para ficar grande também, sei lá quantos anos leva, né? Uns 40 anos. Então, gente, eu tô olhando que o vento sempre vem de lá, ó. Daquele lado contrário da casa, sabe? A casa é virada para cá, ó. O vento vem de trás dela. Agora ele mudou. Tá vindo daqui. A chuvinha tá muito gostosa. Vai ser uma noite fresquinha. Quem aí tá no calorão vai ficar com inveja. Agora você pensa, que privilégio a gente em pleno verão, né? Porque o calor que tá fazendo, a gente já pode dizer que é verão. A gente vir para um lugar desses e conseguir no mesmo dia viver vários climas. Vocês viram de manhã que eu mostrei no Instagram que estava com muita cerração, parecia até inverno, estava lindo. Meio-dia já o sol estava encoberto, mas estava muito bonito. E agora à tarde, que está chegando no final da tarde, essa chuvinha boa, refrescou, o ambiente está bem tranquilo, calmo. Tem que ver a sensação gostosa de paz, muita paz. Então, das mudinhas que eu trouxe, eu consegui ali, ainda tem, ó, jabuticaba. Deixa eu chegar aqui para vocês verem. É bom dar uma passada assim, porque quem não viu um vídeo, vê o outro, né? Tem noção. Por isso que eu gosto de fazer uma geral. Aqui, a gente, ó, ali no canteiro, eu também coloquei as minhas orquídeas. Coloquei ali para tomar uma chuvinha. E essa mangueira aqui no chão, a gente tem uma mangueira que fica enrolada lá atrás, mas não tá tendo água nela. Então a gente tá tendo que usar essa, que a água vem de outro canto. E aí ela fica ali no chão para facilitar o, né, quando a gente chega. E ela também não enrola aquilo ali, né, aquela mangueira preta dura, pra gente poder regar as plantas. Aqui tem quatro mudas de hipocam. Eu vou ver se eu planto. Mais uma jabuticaba e aquilo ali uma escovinha de garrafa. É, aqui no meu jardim tem dois pés de ipê. Eu achei que fosse dar rápido, gente. Isso aqui é um ipê, ó. Esse magrelinho aqui. Mas ipê leva anos, né? Porque aqui no Espírito Santo, essa região aqui é de Mata Atlântica. E eu sei que ipê é uma árvore de Mata Atlântica. Então achei que fosse rapidinho. Mas não, tem anos ali e ele não desenvolve. E eu quero fazer no meu jardim colocar algumas frutíferas. Então já tem algumas. Eu já tenho um pé de romã. Qualquer dia desse eu faço um vídeo mostrando. Eu já tenho um pé de romã, um pé de pêssego, um pé de acerola, um pé de amora. Agora um pé de caqui que a gente plantou, né? E uma jabuticaba. Estamos bem, né? Pra gente colher, né? Ficar mais à mão, porque aqui o terreno tudo é íngreme. Então, eu acho que perto do jardim facilita. Daqui uns 3 anos já tem uma sombrinha pra gente ficar embaixo, colocar um banquinho. Esse buraco que tem aqui, eu vou plantar umas suculentas. Eu tinha plantado rosas, eu tô vendo que aquela dali deu certo e a outra, só duas. Nos outros vídeos eu contei com vocês, né? Um dia tinha sete, um dia tinha cinco, um dia tinha três e agora tem duas. Enfim, é as que quiseram ficar aqui. Vão andar aqui um pouquinho para eu olhar. Eu vou mostrar para vocês o carrinho.
Esse canto, gente, eu não consegui ainda limpar. Esse aqui, ó, eu tirei, cavei a grama, plantei ali vários mudinhas que eu tinha feito, que eu fiz, né? De gerânio. Tem até um com uma florzinha aqui. Olha, essa florzinha rosa é gerânio. Mas olha a grama. E eu ainda coloquei um pouco de adubo, né? Tudo que ela queria para nascer novamente. Eu acho que eu não vou lutar com ela, não. Fiz umas mudinhas de hortênsia. Estão aqui embaixo. Olha minhas mudinhas de hortênsia. Eu acho que vai dar super certo. Tirei as. Da outra vez, né? Tirei as metálicas daqui, coloquei lá. Eu tenho que refazer essa floreira. Aqui, ó, se Deus quiser, a grama vai tomar conta. Tá bem bonito essas duas bacias. Olha essa chuvinha deliciosa. As plantas agradecem. Parece que elas até falam. E eu tô vendo onde eu planto a escovinha de garrafa. Pensei em plantar aqui, que fica um pouquinho distante do pé de abacate, que ali é um pé de abacate, ó. Mas ali tem a pitaia, tá vendo? Tem que fazer a armação ainda para a pitaia subir. E, gente, tá esfriando. Vocês não fazem ideia como. Olha o ventinho. Tá vendo? As árvores balançando. Olha lá que coisa linda. Aquela serração. Um ventinho que dá. Tô sentindo frio. Olha aqui. Olha, uma 11 hora dobrada, rosinha. Eu peguei em algum lugar e joguei aqui, ó. Agora ela tá dando. Vocês acreditam que tô tremendo? Tô começando a tremer de frio. A gente que vive no calorão, né? Qualquer frio a gente já sente. Aqui que é o portal que eu quero fazer, que eu preciso comprar eucalipto tratado para fazer, ó. Plantei uma primavera aqui, uma buganville, e trouxe aquela outra com a intenção de plantar ali, para fazer um arco. Só que eu acho que eu vou deixar lá no jardim. E eu vou finalizar com vocês. Ai, tá até balançando aqui a tela. Ó, tô de sombrinha. Olha que gostoso. Acho que não dá pra ouvir, mas os sapos, gente, já estão fazendo a festa aqui nesse brejo, ó. Estão coaxando à vontade. Já estão anunciando a festa da noite, que eles fazem uma festa, né? Faz uma uê. Olha o meu carrinho de suculentas, como está lindo. Lindíssimo, né? Hoje eu coloquei mais umas plantinhas aqui do lado. Essa daqui que eu coloquei hoje, porque a rosinha do sol tá demorando a sair, então eu coloquei mais alguma. E coloquei aqui também, ó, esse daqui, sedum. Mas eu preciso cortar. Olha o que que eu achei aqui, gente, olha. Vou colocar aqui no cantinho. Vou jogar, que isso aqui nasce fácil. Joguei ali. Olha como tá bonito, Fantômio. Eu preciso vir com a tesourinha e cortar isso aqui, ó. Talvez esse aqui nasce, né? Mas os outros eu tenho que cortar. Mas olha como tá linda. Olha a aloe aristata, que eu quero ela gigantona. Essas de sombra. Então, o que que eu tenho percebido? É suculenta, gosta de sol, mas ela gosta de uma meia sombra, as folhinhas de algumas árvores para dar algum refúgio, refresco do sol, eu acho que elas ficam muito bem. Aqui já falei no outro vídeo que eu quero comprar um vaso para colocar aqui, mas vamos devagar. Devagar a gente chega ao longe, né? Foi assim que eu cheguei aqui até aqui, né? Já teve esse monte de plantas. Vocês veem que eu não sou de ficar comprando muita planta. Eu vou reproduzindo aos poucos. Porque você compra muito e não tem como cuidar, daqui a pouco morre, né? E o dinheiro foi embora. Então compra um pouquinho, reproduz, vai aprendendo, né? Algumas você ganha. Deixa eu segurar aqui que eu tô tremendo, gente. E assim a gente vai levando, tá bom? Um abraço para vocês. Eu só queria compartilhar essa gostosura assim de estar aqui no jardim.
esse dia todo e aproveitando várias sensações e até uma chuvinha, eu acho que essa é a primeira chuva de verão que eu pego aqui no jardim. Tá? Um abraço, fiquem com Deus e a gente se encontra aí para mais vídeos.